Nós gostaríamos de convidar a todos que estão aqui nas cercanias da Praça Dr. Arthur Guerra para que se aproximassem da tenda onde teremos a cerimônia que estará homenageando este filho ilustre, Filomenos Martins, capixaba que orgulha a todos, Sr. Roberto Carlos. Gostaríamos de registrar que aqui estão presentes já na praça o senhor governador do estado Paulo Artung, governador eleito senador Renato Casagrande, o prefeito Domingos Martins José Kruger, deputado federal Lelo Coimbra. São os filhos e também o Henrique Hans, escultor, retratista, autor do busto. As autoridades já estão posicionadas para a cerimônia que marca a inauguração oficial do busto em homenagem póstuma ao senhor Roberto Kalski. Professor, orquidófilo, bromeliófilo, autodidata, nasceu em 23 de maio de 1924. Homem simples, alegre, determinado, curioso, com memória infalível, amante e preservacionista da natureza e da vida, sempre pronto a servir e a auxiliar as pessoas que dele se acercam. Senhoras e senhores, encerramento do busto, dona Mercedes, Kalski, esposa do Roberto Kalski, os filhos Antônio e Roberto, governador Paulo Assunge, prefeito José de Kruger, governador eleito Renato Casagrande. Assim que Joel Velten teve a ideia, né, de estamos prestando essa homenagem ao seu Roberto, confesso que eu acompanhei de frente a confecção, os contatos com o seu José Henrique, que está aqui, queria que se levantasse. O seu José Henrique é o escultor, né, que autor do busto, é um brilhante trabalho. Também agradecer, quando fizemos contato com ele, ele fez questão de se fazer presente nesse importante momento em nossa comunidade e aqui do estado. Cumprimentar o escultor, o autor dessa bela obra, está aqui presente junto com a gente, representando o Ministério Público. Cumprimentar o alemão, o Antônio, em nome dos três familiares aqui presentes. É muito bonito a gente vir aqui numa solenidade como essa. Queria saudar a todos carinhosamente, começando pela saudação ao nosso governador eleito, nosso querido Renato Casagrande. José Henrique, né? Nosso artista, está aqui elegante demais. Levanta para o pessoal ver a sua elegância. Such a long time,
sick and me. Yeah.